DK. Muito meado, vídeo, muito meado. Deitou? Ele tá aqui, primeiro abaixo. Ele tá preso no vídeo. Marcado. Muito dando gás. Menos 100, marcado. E tem um. Desvio. Tem mais um, velho. Comigo, tô cheio de um combo. Deitei. Ele esperou. Deitei. Counting commas. Only thing I'm looking forward to is paid.